românticos eu não sou muito não eu sou mas o Zé Felipe é carinhoso demais eu sou romântico não romântico ah, mas, mas ser carinhoso é ser romântico romântico que um diferença. tem tem é porque eu sou romântica tá o que que é pra... o que que é romântico romântico é tipo assim nossa tá chegando a data de comemoração tá. vou fazer alguma coisa tal vou dar um presente eu quero que dê um presente que ele vai gostar muito que é tal eu sou romântico. Tá, certo. Agora, carinhoso, não. Ele fica o tempo todo, tipo assim, ah, me dá um beijo. A gente vai deitar, ah, eu quero ficar apertado, a gente vai dormir, coloco o pé em cima do meu. Tipo, coisas que, assim, é carinho, sabe? Sim. Eu já sou mais assim, tipo, toda eu já eu falo assim, não, calma aí, Zé. Ele não, toda hora que eu for dar um beijo nele, ele tá ótimo pra receber. Eu não, tem hora que eu tô estressada, não vai me deixar. E eu não, não. eu não sou muito romântico, não. De aí, romântico, eu faço trem. os trem pra ele, ele caga. Você ah, é romântico ah, daquelas que colocam pétalas no chão? Tô, velho. Fiz um sistema é de romantismo. E eu já não ligo, sabe? Você chegou, você olhou as pétalas, oh, que legal. Ah. Gente, um dia... <laughs> não, é. ele caga, velho, ele que caga. Que bonitinho, sabe amor. São um churrasco com a catuaba, ah, tava igual. Tudo. <laughs> Bom, tudo... É, velho. Fiz um cinema em casa. Eu fiquei chateadíssima com ele. Eu fiz o um cinema na área externa, velho. contratei telão, som, coloquei não, um. Não, mas ficou um, bom, hein? Dois puffs, comida. Coloquei uma tenda caralho, lá. Caralho, o que que era isso? Vou passar o WhatsApp da Rafaela pra vocês conversarem. Eu fiz o cinema, velho. Dia, como... ah, dia, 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 dia dos Pais. Dia dos Pais. o cinema, bicho. Foi na área externa de casa. A grama. Tem aquele negócio que diga para molhar a grama. Eu Acabou com tudo. arrebentou tudo. Negócio, véio, bicho. Eu bem lá, já preparando, tomei um banho, Sabe as águas. preparando pra assistir o Netflix, tava bem lá no notebook aqui, colocando o Netflix, Be começou, começou uma água, e era três, tá, tá, e eu fiquei encharcada, eu tava com um roupão, a primeira coisa que eu coloquei foi em cima do projetor, pra não molhar o projetor que ia queimar, eu paguei três mil no negócio, não usei, não usei. E Pô, eu ainda bom. cheguei, eu cheguei, vi aquele negócio, eu cheguei, o trem Cagou de água, mim. assim, eu dei uma bicuda. Eu dei uma bicuda, o trem estourou água na minha cara, virou um rolo, velho. Nossa. E vocês nem curtiram a noite? Não, molhou tudo, velho. A gente teve que pegar as comidas molhadas, os danos, tudo molhado. Os donos só passava na roupa e assim, não. E voltar eu pro andava. quarto, velho. E um não de água outra. do caralho. Não, eu chorei, velho. Eu postei vídeo no YouTube, pô, eu chorei. Eu tava gravando, tipo, teve uma hora que eu tava gravando assim, mostrar o negócio okay. todo molhado. A água veio direto no meu celular assim, ó. Tá. Ô, ô, Virginia. Ô, tenho... Donut, Donut, cheio de não, água Não, vou cortar pro eu, Zé. Eu só fazer assim, ó. Nossa. A Virginia, ah. a Virgínia é o melhor Zé. <laughs> é, eu não vou perder, né? É, não. É bom, Donut, hein? É bom. Donut, é bom. É bom, Mas mais, é né? de gordice, hein? Você tem a tatuagem do. Ah, tem mesmo. Caralho, você é bom, gosta véio. muito, eu gosto. É bom, né? É bom. Caralho. Qual, Qual coisa você prefere, gordo? mais? O uh, todos. Ah, <laughs> o que tiver, o. Eu... Você vai responder.